Bom, galera, continuando aqui então nosso série de gameplays aí do Metal Last Light. Na última último vídeo aí eu tive que dividir em duas partes, né? Porque o meu limite de vídeos é de 15 minutos. Então, com a parte de 14 e a outra de apenas 4 minutos, tá? Vamos continuar aqui. Agora é a missão Torchlight. Estamos dentro de um túnel aqui. Nós tínhamos salvo esse rapaz. Tava sendo enforcado, né? Vamos andar por aqui. Bom, o capacete dele que é engraçado, né? Você consegue limpar agora a viseira e tal. Vocês devem ter visto no início do jogo. Vou continuar aqui. A gente tem umas teias de aranha um pouco mais pra frente. Agora eu estou gravando com o Dexterity. Não sei se vocês vão notar a diferença na qualidade da imagem. Acho que eu vou pegar essa arma aqui, né? É, eu vou trocar por essa. Acho que essa aqui é melhor. Porque o action, né, não tô com ele registrado, então... Tava propaganda do action aí. Vamos gravar um pouquinho com o Dexterity, que é outro programa, um software também para fazer gravações. Vamos ver aqui. Ah, é aqui na frente, tem teia de aranha. Opa! Munição. Ô, louco, tem muita teia de aranha aqui. Acho que não é por aqui não. Nossa, quanto bichinho. É, tem que ajudar ele a abrir essa tampa aqui, pelo que eu me lembro que eu cheguei a vir aqui nessa parte. Cadê ele? Caramba, será que eu vim muito longe demais? Bora, Joe. Oh, ficou parado. Deu bug. Follow me. Tô seguindo. Bora. Opa, mais munição. Agora ele sai correndo. A cave-in? Ah, looks like they blew the tunnel up. Maybe something on the other side they couldn't stop with bullets. Agora apareceu meu. Wait. Meu mapa. I feel a draft. There's got to be a way through somewhere. That one, the dark one, is being sold to Runza traders. Search the red line. Vai vir treta aqui, pelo jeito. Vamos lá. Pressionando o E pra levantar essa tampa aqui de ferro. Ô, louco. E não cai, hein? Tô gostando muito do jogo. O jogo tá sensacional. Quem ainda não jogou, vale a pena jogar. Eu achei, tô achando bem melhor do que o Metro 2033. A ambientação do jogo, o som, tá muito, muito bom. Putz, se tem aranha pequena aqui, provavelmente vai ter uma enorme aqui dentro, né? Eu tô vendo de aranha aqui, teia de aranha também. Vamos lá. That's high. Definitely no climbing up this one. Okay. That's all right. F. Qual que é o botão? Yes. Generator online. Ah, funcionou o geradorzinho ali. Clear. Vamos lá. Monsieur. Let's take this baby for a ride, huh? For the ride, yeah. Where are we going? Where are we going? Are going. Nossa, a velocidade que isso aqui tá subindo. What the? Where did it stop? Ah,
breakers out or what? Shit. O Deck Story, gente, quem nunca usou, ele é até levinho também para gravar, ele não consome tanta performance, né, do componente na hora de gravar. Só que em relação a ele versus o Action é bem superior. O Action consegue gravar aí sem perder muito desempenho. Opa, tá passando a aranha aqui. Puta que pariu. Ô, louco, cara. Seed's belly, that's the only vulnerable spot. Their top armor's just too tough. Okay, Artyom, if we run into one of these things, put your light on it till it flips belly up, you understand? The bastards hate the light more than anything. Entendi. Come on, follow me. Tô seguindo. Fucking bitch! Artyom! Light! Fried, black! Ai, caramba, olha o tamanho desse escorpião, parece. There you have it, bitch. Você acabou minha munição. One for all, huh? Vê se eu acho munição por aqui. Achei. Here. The bridge. I heard about it. Theater shouldn't be far now. Vamos lá. Opa. Vamos explorar um pouquinho aqui também. Deve ter alguma coisa. Sabia. Mais munição. Ixi, a música agora. Essa música não é coisa boa. Opa, mais munição. E agora tem que correr? Damn again. Hold them off, Artyom. I'll try to get us over. Great. This will do. Oh my god. Artyom, Artyom, come help me pull this out. A gente tinha que se aproximar. Ficar pressionando no E. O que que ele fez aqui? Ah, entendi. Aí, boa. Filha da mãe. Ai, pô. Acho que cada arma muda a característica de atirar. Essa daqui é um pouco mais pesada pra... Aliás, o hate, o recuo dela, né, é maior. Vamos lá. Putz, olha o tamanho desse monstro que tem ali. Caramba, tá cheio de monstro aqui. Let's go. Mano, aquela cordinha foi os dois. Artyom, come on. Let's come go. On. Light, dead. Let's go. How do you like this, huh? How do you like this, bitches? What? Okay, we're safe here. É, que deve ser seguro mesmo. Wait
Aranhas, aranhas, aranhas. Ué. Não dá pra queimar. Ah. É, com a tocha é bem mais fácil. Acabou de salvar ali um checkpoint. E eu perdendo aqui os meus íncones. Ó, atrás. Vou entrar aqui rapidinho. Ai, filha da mãe. Cadê? Droga. Ah, vou ficar aqui atrás, nada. É, agora tá assustando o jogo. Mais um checkpoint salvo. Vou ficar esperto aqui que deve ter algum monstro. Mais uma nota. Que barulho é esse? Ó. Caramba, aqui tá cheio. Corre. Acabou a munição. Ah. Caramba. Não morre não. Ô louco. Tem uma gangue aqui em cima. Sufoco. Vamos continuar aqui a nossa trajetória. Cadê o meu amigo? Ele tava aqui atrás de mim, já sumiu. Que é isso, louco? Geradorzinho ali. Ah, that was cool, genius. Good thinking. Ready? Okay, first up. Follow me. Acabou. Mais uma missão. Ô louco, essa daqui foi sufocante. Isso aí, pessoal. Espero que estejam gostando aí dessa pequena série de playthrough do Metal Last Light na GTX 680 Signature Super Clocker. Valeu!